Fala, meus amigos e minhas amigas, povo abençoado de Deus. Hoje eu estou fazendo aqui, estou assando aqui um peixe, né? E um espetinho de carne. Esse peixe aqui é o mampará, para quem não conhece, ó. Ele é muito gostoso e muito saboroso também. Ele tem bastante assim, a carne dele é bastante gorda, né? Aí é um dos peixes que tem aqui para o Amazonas, muito gostoso, né? É o mampará aí, ó. Vocês estão vendo aí, né? Eu vou já comer o bichinho aí com ali um limãozinho, uma pimenta, farinhazinha d'água, né? Coisa simples mesmo, mas é muito bom, olha só. Como é que ele é aí, ó. A carne dele tá fritando aí, né? Então é isso aí, viu? Vocês vão me acompanhar aí nesse videozinho aí para o meu canal. Gostaria que vocês que vão assistir meus vídeos aí, que estão chegando agora, que se inscrevessem no meu canal, deixassem o like, né? E comenta aí embaixo, beleza? Vamos dar essa força aí para mim aí, porque eu preciso muito da ajuda de vocês aí. Beleza, meus amigos? Então é isso aí. A mesa tá ali. É um limãozinho, uma farinhazinha, coisa simples mesmo. Beleza? E a farinha, tá aí o limão, tá aqui isso aqui não é o tucupi, mas é uma pimenta com vinagre, né? Que minha mãe fez aqui, ó. Nós estamos sem um tucupi, porque a gente só faz o tucupi quando a gente faz a farinha. Nós não fizemos farinha esses dias, né? Então é isso aí. Assiste o vídeo, beleza? Pô, pessoal, já tirei ele. Olha aqui, ó. Olha como é que é a carne dele aqui, ó. Ó. Viu? Esse aqui é muito gostoso, esse peixe, meus amigos. Olha só, né? Tá dando para pegar aí? Tá aí, ó. Agora eu vou botar aqui na mesa e vamos ver o bicho. Eu vou botar uma pimentinha aqui, né? Vou jogar é muito mesmo. Em cima. É uma delícia, pessoal, ó. Você precisa vir aqui no Amazonas, vocês aí, para experimentar aqui o mampará. E outros peixes que tem aqui. Tucunaré, uma delícia. Tem o pacu, né? A trinchã. Aí comendo esse peixe aqui nesse ar maravilhoso aqui, ó. Já tá bom o seu, mãe. Tá bom já. É isso aí, pessoal.
Muito bom, muito bom, muito bom, pessoal, ó. Limãozinho aqui, ó, na hora. O rabinho do peixe. Muito bom, muito bom. O mampará é um peixe liso, pessoal, ele não tem escama. Muito bom, muito bom. Aí, gente.